pessoal, tudo bem? Hoje a gente veio apresentar pra vocês o Avalanche, tá? Que é do filme dos Incríveis 2. O filme tá fazendo muito sucesso e a gente vai explicar pra vocês como que funciona o Avalanche. Agora é só colocar 9 bolinhas em cada camada para deixar equilibrado o nosso jogo. Pode ser de qualquer cor, tá, galera? Olha, galera, vem essas duas hastezinhas que é para vocês empurrarem as bolinhas, tá? E aí agora a gente vai ver quem começa. Cada uma vai empurrar a bolinha conforme sair a cor aqui na roletinha. Ímpar, par, 2, 3 e já! Par, ganhou! Saiu a cor preta. Então, eu escolho uma bolinha, seja lá onde ela estiver, e empurro que seja na cor preta. Uhul! Minha vez preta. Quase. Caiu a banana. Vencedora! Então é isso, pessoal. Essa foi a real intenção do jogo, tá bom? É só você montar tudo de novo e voltar à brincadeira do início, tá bom? É isso aí, galera. Vem aqui na Mundo Mágico garantir o seu jogo Avalanche dos Incríveis. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau!